De tão alta, é possível vê-la de longe. De pertinho, então, a fogueira impressiona. O tamanho corresponde a um prédio com 5 andares. Ela foi idealizada por Cicinato, dono desta pousada fazenda que fica no povoado Durão 2, em Itaporanga da Ajuda. Nós temos aqui ao nosso lado uma fábrica de portas. E o material ia ser jogado fora, material reciclado, MDF e MDP. Então, como eu tive essa ideia? Eu digo, vamos fazer uma fogueira com o meu colaborador. Ele disse, sim, vamos fazer. Fizemos uma de 5 metros, uma de 6 metros e agora estou fazendo a de 13,70. Porque o material ia ser destruído, ia se tornar em pó, ia ser colocado em outra fábrica para servir de fogo. Para colocar em prática a ideia que teve, Cicinato contou com a colaboração de José Carlos, funcionário dele na pousada. Foram 2 semanas de trabalho. E que trabalho, hein? Foi preciso paciência e muito cuidado para montar a fogueira, com 600 peças de madeira de serragem. O tronco que está no meio, ele tem 11 metros de altura. Aí eu coloquei 1 metro de profundidade no chão, com bastante reforço, arrodei ele todo de madeira, para ele não poder virar. Eu ficava por dentro, aí botava a corda, botava o carretel, aí ele ia mais, aí puxava, ele ia me dando de 2 em 2, de 2 em 2, até a gente conseguir chegar onde chegamos. E ano a ano a fogueira está crescendo. Em 2012, ela teve 6 metros. Agora, em 2013, tem mais que o dobro. E para torná-la conhecida, a fogueira vai ser queimada no próximo sábado, quando acontece a abertura dos festejos juninos aqui do município de Itaporanga da Ajuda. A intenção de Cicinato é fazer da pousada, que já está toda decorada, um grande arraial. Vai ter forró, vai ser aberto ao público e a gente está aqui disposto a receber a comunidade. E o trabalho não acabou. Agora, Cicinato e José Carlos vão ter que queimar a gigante fogueira. Então, vamos fazer uma tirolesa, um rapaz vai subir na tirolesa e aí lá a gente ele vai com fogo e queimar. Para queimar é fácil. Já está tudo esquematizado, a gente vai subir com a tocha e vai botar fogo nela.